Fala galera, sejam muito bem-vindos ao Dudzernaut. No vídeo de hoje vou jogar Planet Zoo, que o Planet Zoo ele teve uma atualização nova e uma expansão nova que eu tô achando bem legal e eu não usei quase nada. E caso você não saiba, Planet Zoo ele é um jogo de estilo tycoon, ou seja, você monta um zoológico, você monta os habitats dos animais, você constrói absolutamente tudo, tudo é personalizado. Você também pode pegar coisas prontas se você quiser. E depois você vê toda a gestão desse zoológico e. Ah, meu Deus! Ai, meu coração não aguenta. Tá vendo porque esse jogo é bonito? Divertido? Além de você fazer as coisas tudo bonitinha, tirando aquele item flutuante lá no fundo que eu não faço ideia do que seja. Olha isso! Olha isso, gente. Esse jogo é muito bonitinho. Enfim, bora pro jogo! Olha a alegria do leãozinho marinho. Correndo. Meu coração não aguenta, é muito bonitinho. Bom, pra quem não sabe, dá pra acontecer aqui de tudo no jogo. Então, por exemplo, os animais se reproduzirem, os animais morrerem, os animais cagarem, e como cagam, meu Deus do céu. É, brigarem, matarem um ao outro. Pois é, tem várias coisas. Cadê o bichinho que morreu? Tadinho. Ah, tadinho. Morreu. Esses aqui que estão aparecendo os pinguins, gente, é bug. Não é coisa errada. Vocês não estão copulando? Posso saber? Olá, tá tudo velhinho já. Vamos pegar mais um casal então e colocar aqui. Aqui os canguruzinhos não deu filhote. Eu tô morrendo de vontade de ver um filhotinho. Ah! Tem um filhote sim! Tem um filhote sim! Ai meu Deus! Ai meu Deus! Ai meu Deus! Agora eu quero ver esse filhote de canguru. Cadê? Cadê o filhote de canguru? Ai meu Deus, que piquitico. Oh, pequenininho. É muito pequenininho, filhotinho. Você podia entrar na sacolinha da sua mãe, né? Na bolsa da sacolinha. Na bolsa, da bolsa da mamãe. Será que eles entram na bolsa da mamãe? Da mamãe canguru? Quem tá dormindo? Preguiçoso aqui. É a mãe. Tá tirando descanso, coitada. Deixa eu avançar um pouquinho, ver se. Caramba, você dorme tudo isso? E o filhote paralisado. Nossa, que demora pra acordar! Ai, pudim, entra. Não, não vai embora. Por que você tá parado? Você travou aí, ô bichinho? Ah, eu acho que é isso mesmo. Ele é muito pequenininho, então ele não. Não consegue andar por outros lugares. Ah, mas não é possível. Estranho. Se mexe, bichinho. Agora o outro vai dormir. Ah, cansei. Não, não é pra ir embora. Não. Não.
Valeu! Que raiva! Vou tentar de novo. Janeiro. As pessoas vão e voltam, vão e voltam, vão e voltam. Aê! Finalmente! Ai, que bonitinho se ele sentando! E aí lotou. E a, o resto da galera vai embora? Ah, coitados. Tem que colocar mais. Ah, oh, coitados. Vai, começa a dar aulinha aí. Né? Vamos assistir. Olha, as pessoas estão com fone de ouvido. Vai, caceta. Não. Ah, estão sim, olha aqui. Elas com um negócio no ouvido de som. Que demais. Minha tiarinha tava doendo, tive que trocar. Então coloquei essa de carneirinho pra combinar tematicamente com o jogo. Tá, que mais que... Meu óculos. Ai. Nossa. O que tem de novo no joguinho? Deixa eu ver. Bom. Tem uns bagulho de sapinho. É, porque tem esses todos os animais novos, na verdade. Esse castor é engraçado. E aí, a gente põe um castorzinho. Que eu já coloquei... Eu fiz tipo, como se fossem vários tanques o parque, né? Como vocês podem ver. Tem dois tanques gigantes. Um aqui é do... Até do animal novo, que é o leão marinho. Do, aqui tem o pinguim rei. Aqui no meio tem foca normal. Ó, a foquita normal aqui. Com o brinquedinho dela. Tem foquinha normal. Aí coloquei aqui do lado. Jacaré. Um tipo de jacaré que chama gavial. Que, meu, isso aqui vai dar uma treta, porque tá cheio de bicho. E eles já vão começar a tretar entre eles. Mas, enfim. Tem esse jacaré. E coloquei também aqui no meio um hipopótamo pigmeu, que é uma miniaturinha. Olha isso, é uma miniaturinha de hipopótamo. Então acho que eu vou fazer o castor, né? Vou fazer o castor. Eu vou aprender tudo com castor agora, então pode ser que eu faça umas bosta aqui. Cadê o castorzinho? Quer dizer, primeiro tem que ver qual é o nome dele aqui. Ah, olha que interessante! Algo que tá sem ser madeira. Porque eles, será que eles pegam madeira e tipo... Porque castor pega madeira, né? Será que eles catam tipo madeira? Então já vamos mudar essa barreira. Bom, não pode ser madeira, então... Acho que eu vou deixar concreto que tá ficando... Aí fica mais... Light? Light não, é... Bom, em teoria eu vou deixar esses dois aqui pra ser... Eu esqueci como coloca a janela. Como que põe janela? Ah, ufa! Ah, e aqui é o vidro espelhado. Tem uns bichos que precisam disso. Mas acho que foi ao contrário. Ai, que ódio. Tá.
Qual o tamanho disso aqui? Dois. Tá, vamos ver o que esses bichos precisam. Lagoa de castores. Ai, que bonitinho! Cadê? Ah, eles vão comer melancia! Ah, que bonitinhos! Eles vão brincar com várias coisinhas. Tá, Lagoa de Castores, cadê? Eu não faço ideia do que eu vou fazer porque eu nunca fiz com esses bichinhos. Ah, eu não vi quantos podem viver juntos. 8 machos, 8 fêmeas. Não é muito. Não é muito. Vamos pegar então 3 machos, 3 fêmeas para começar. Nossa, causar muito pegar 3, 3, mas vamos lá. Queremos ver como os bichos se comportam. Castor, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Ai, gente, olha a carta desse castor, que engraçado, meu Deus. É engraçado, uns são pequenininhos, outros são gigantões. Onde que tem quarentena? Só aqui, tá mais. Ai, meu Deus. Vai! Foi o macho, fêmea. Mais um casal, vai. Ixi, mas aquela vai morrer muito rápido. E mais uma fêmea. Ixi. Bom vocês procriarem, gente. Meu Deus. Tá. Não tá muito bonita, tô ligada. Mas a gente vai arrumar, vai ficar bonitinho, ficar tranquilo. Aqui mostra mato, gravetinho. Tá. Eu não sei como é a casinha deles. Oh my god. A casinha deles é o. É o bagulhete lá, mano. Aquele lá das madeirinhas. Bom, isso aqui deve ser como entretenimento aqui, mas. Dá pra colocar, tipo, na água? Eu vou colocar, tipo, um perto do outro. Deles tem uma temperatura chatinha. Menos 7 a 38. Então é bom ter um lugar mais friozinho.
gente, voltei aqui, coloquei uns brinquedinhos e algumas coisinhas mais. E agora a gente vai terminar junto esse habitat, que a gente vai esperar os bichinhos saírem da quarentena e terminar o... Eita. A gente vai esperar os bichinhos saírem da quarentena, porque quando eles voltarem pro habitat, a gente consegue terminar vendo o grau de satisfação que eles vão estar tendo, pra ajeitar as coisas. Ai, meu Deus, eles já estão nadando, olha isso! Eles têm a patinha assim. Ai, meu Deus! Nossa, eles nadam só com o rabo e com a patinha de trás. Ai, que interessante! Eu não sabia que era assim. Ai, meu Deus, como eles são bonitinhos. Tá, vamos terminar o habitat desses bichinhos. Cadê os bichinhos? Nossa, eles ficam tudo nadando, olha. Eles não curtem ficar muito do lado de fora, não. É muito fofo. Cadê a luz para me ajudar a mostrar aqui o castorzinho? Não aguento. É bonito demais pro meu gosto. E eles só ficam nadando, então. Andando. Ninguém vai conseguir ver. Ai, que ótimo. Olha isso, gente. Olha as patinhas. Meu Deus do céu. Não aguento. Olha os dentinhos.
conheco aí pra bater um filhotinho, aquela coisa, sabe? Só acho. O barulhinho deles é muito engraçado. O que você tá fazendo? Nada? Ai, tá cagando. Vai, volta a nadar, castorzinho. Nem onde você vai vir aqui então? Porque eu pus um lagão? Sério, gente? Vice? Às vezes dá uns trancos, não fica tipo muito fluido, né? Mas assim, ó. Ah, que lindinho. Ficou muito bonito o habitat. Olha só, gente. Vamos pegar aqui vários ângulos. Essa tábua é onde eles comem. A galera vendo, eu esqueci de colocar as coisas aqui. Tipo uma piscininha. Ficou muito bonito. Tem um pedaço aqui que eu queria ver como é que ficou. Olhando assim. Ah, olha que legal. Bem dos castorzinhos mesmo, ó. Com as madeirinhas. Ficou massa. Muito legal. Torcedor, põe comida aqui pra galera, por favor. Os castorzinhos no fundo. Ficou legal demais. Ele odeia colo. Apoião. Meu cachorro odeia colo. Ai, ai, ai. Ai. Com essa imagem fofíssima de um castor. Enfim, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Muito obrigada por ter me acompanhado até aqui. Se você quer ver mais vídeos como esse, você já pode acessar no canal, que já tem vários. E dá um joinha e se inscreve no canal para ver os futuros vídeos. Muito obrigada e até a próxima. Tchau!